Já está, vamos deixar arrefecer. Ok, meninas, sempre deixar o bolo arrefecer primeiro, tá bom? Sim. Não é que vocês não gostam, por isso vou tirar o bolo. Ó, já está a viajar. Assim chega, já comeram, já tomaram o sumo. Ele está ocupado. Muito bom, muito bom. E pronto! Pode aproximar, não tem problema. Até assim. Sim, para saber bem. Tá bem. Ai, querida, Isidro. Tá bom. Já.